Eu fui na praia do Janga para ver a ciranda no meu ciranda. Ciranda. O mar estava tão belo e um peixe amarelo eu vi navegar. Aprendi essa, uma ciranda, Praia do Janga, lá no Texas, que tinha uma, que tinha um, é, um grupo que fazia música folclórica do Brasil, né? E sempre amei a música, cantava com várias amigas. E eu voltei, eu vim aqui para Recife faz 3 anos e é isso.